É mesmo, Tonho, qual a sua missão hoje, Tonho? Meu amigo, eu vou dar uma volta por aí, vou ver quantos quilômetros eu faço. Tô numa missão que é ir pra Juazeiro de bicicleta. E vou fazer um treino pra ver se eu consigo chegar lá, sabe? Aí esse é meu destino hoje. Tá ok? Vou pisar em linha, viu? Um abraço, meu amigo. Até mais tarde, viu? O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela correu. Ô, meu amigo! Até mais, valeu, viu? Quem anda com Jesus nunca perde a esperança. Tanto ódio nem maldade, pois na verdade todos nós viramos pó. Ô, meu irmão, beleza? Havia tanto preconceito, que para Deus todos nós somos iguais. Tudo isso seria preciso. Felicidade assim, ninguém tira de mim. Em Romaria, vou usar chapéu novo. Eu vou cantando os louvores. É bom. É de mãos dadas que a gente leva a criança na escola para estudar. É de mãos dadas que a gente pode ajudar um pobre cego na rua a passar. De mãos dadas temos esperança de haver uma mudança e tudo melhorar. De mãos dadas temos consciência que um dia a violência possa se acabar. De mãos dadas temos consciência que um dia a violência possa se acabar. Vamos dar as mãos, vamos a vivo, uma colina do alto, esperando romeiros do Nordeste inteiro. Padre Cícero está vivo, na memória do povo. Parabéns, Juazeiro. Esse ano vou rever meu padrinho, em Juazeiro do Norte. Eu trago fé, trago sorte. Tá, meu, tá tudo ok, hein? Ninguém tira de mim. Em Romaria, vou usar chapéu novo. Eu vou cantar. Amigo Tonho. E agora, amor, véio, o que você vai fazer aí? Diga aí, meu amigo, vou pegar uma palavra aqui com o nosso amigo Genaro aqui dentro. Seguiu. Vamos lá. Ô, meu amigo. Vamos lá, meu. Chegando aqui na casa do nosso amigo Genaro, pegar uma palavrinha com ele aqui. Esse é o meu romeiro de fé, homem que tem qualidade na fé. Esse aqui é meu amigo Genaro aqui, que era um homem que vivia doente. Pela fé de nosso Senhor Jesus Cristo e nosso Padre Cícero, que está ali. Vamos para ali, Genaro. Tá não. Com a fé em Deus e nosso Padre Cícero, nós estamos aqui vendo a vitória, né? Exatamente. Porque tudo na mão de Deus. Sem Deus nós não somos nada. E levar a fé, isso é bom demais, né? Aí por isso que eu pensei aqui hoje, vindo na casa do seu Genaro, da dona Júlia, pegar esse mais do Padre Cícero aqui, porque para mim, tudo na vida é Deus. E esse mais do Padre Cícero para mim é um Padre vivo, né? É. O senhor tem alguma coisa para falar, seu Genaro? Mas tenho, e meu padrinho para a nossa família, para nós vizinhos aqui, é tudo na vida. E hoje, para mim, quando é difícil um dia para não pensar em Juazeiro, né? Porque eu recebi a graça um dia para o Juazeiro. Graças a Deus estou bem, né? Estou tentando me recuperar. E mais do que Deus, ninguém, principalmente meu padrinho Cícero. É porque o Padre Cícero, para mim, ele é tudo. Quando o cara fala, vamos Juazeiro, só não vou se tiver dinheiro. Mas foi preciso, nunca pedi não, mas foi preciso, peço emprestado, porque para mim é uma bênção de Deus. Essa é até alguma coisa falar, dona Júlia? Tem. O padrinho Cícero. Ô, calma, vem me atacar um pouquinho. O padrinho Cícero é tudo assim na nossa vida. Porque sempre quando ele pede e eu peço ao meu padrinho Cícero, a gente alcança essa graça.
E ele adoeceu, ficou mal mesmo. A médica disse que não tinha mais jeito, ele viesse para casa. E só a gente cuidando e esperando a hora. Mas como a gente é muito devoto de meu padrinho Cício, a gente pediu muito a ele. E a gente levou ele para o Juazeiro mal mesmo. A família dizendo, ah, vamos trazer ele dentro do caixão. Ah, ele vai morrer no caminho. E eu sempre rezando o caminho todinho para não acontecer nada de ruim para ele, porque se acontecesse, a gente ia pagar um preço muito alto, né? É, mas não, mas é a coisa da história, Deus é o maior. É. Né? Mas aí, quando foi em Paulo Afonso, ele disparou a comer. Quando ia ainda? Quando a gente ia. Aí ele disparou a comer e dali foi a bênção em Paulo Afonso que ele recebeu. Por isso que eu digo a você, meu filho. É uma bênção de Deus, primeiramente. Aí a gente foi confessar com o padre, ele contando para o padre. Aí o padre disse, só em você sair de Alagoa para vir aqui para o Juazeiro, ver meu padrinho Cício, mãe das dores, Jesus Cristo, meu padrinho Cício, mãe das dores, já curou você, você está curado. Uhum. Aí foi essa benção muito grande que a gente recebeu. E a gente é muito devoto de meu padrinho Cício. Eu sei que primeiramente está Deus, Jesus Cristo, Nossa Senhora. Mas o santo intercede a Deus que... pela nossa cura, pela saúde, por tudo. E a gente ganhou esse padre Cício de uma advogada. E ele fez essa casinha aqui para ele. Ele se encontra aqui, ele, mãe da Jori. Foi Damião. Que ele já ganhou. É. E muitas promessas, essa fita aqui, que se encontra aqui, é promessa que o pessoal já fez e já alcançou essa graça. Mostra aqui. Quantas fitinhas tem ali já, tá vendo? Tudo cheio, o pessoal pede e já alcançou essa graça. É. E eu ainda vou trazer minha fita, que eu não coloquei minha fita aqui ainda não. Não, mas você pode cortar ali e fazer o pedido e botar. E é? É. E até ali já, né? É. Pronto. Como é que abre aqui? Abre aí, Genal. Eu vou pegar aqui a tesoura para você. Eita, rapaz. Já tem o canteiro de cortar, né? É. Você já trouxe de fazer um rolo completo, hein, Nara? Foi. Isso aí já chegando e fazendo o pedido e amarrando, né, Van? E é? Pronto. Só aqui, ó, essa margem aqui, né? Aí sim. Isso. Essa aqui, como é que eu vou fazer? Pedir a Deus, né? E meu padrinho Cício que te dê mais tua saúde melhor ainda. É o que eu posso pedir, e a nós todos, né? Porque... Mas você deve ter algum pedido assim especial, você faz e bota lá. Não, meu pedido eu venho aqui com aquela fé, né? Meu padrinho Cício e por ele. É. Às vezes eu não peço nem por mim. Muito bem. Às vezes eu peço para ele. Deus, meu padrinho Cício, cura. Porque no dia que eu cheguei aqui, eu vi esse cidadão naquela situação que eu vi ali, eu me arrepiei, meu pai do céu. Quem é essa pessoa e tal? O que foi que ele fez para estar pagando por isso? E fiquei em casa pensando, que com pouco dia eu estou vendo. Eu estou vendo aqui essa vitória, né? Oi? Aí isso aqui não precisa nem amarrar, que isso aqui eu só faço escorar aqui, que aquilo aqui não vai voar daqui não, que tá bem amarradinho aqui dentro, né? Olha. A mulher não engravidava, aí a minha filha disse assim, faça o pedido aqui no meu padrinho Cício. Aí ela fez o pedido. Engravidou. Tá vendo? Agora você fica gravando ali, ele vai amarrar, fazer um pedido para ele e ele vai botar lá a dele. E é? É, Tony. Como assim? Para o rapaz. É? Para ele fazer um pedido. Para ele ali? Sim. Sim, sim. Pronto. Pausa aí. Faz um pedido, faz um. Ele quer arrumar alguma coisa na vida.